O toque dos sinos do Santuário Nacional de Aparecida marcava meio-dia. Momento exato em que os trilheiros da fé de Piuí chegaram na casa da mãe. Ao concluírem o objetivo e serem recebidos pelos familiares, as lágrimas e a felicidade tomaram conta de cada trilheiro. Dai nos a bênção, ó mãe querida. Quando nós chegamos no santuário, os sinos tocando, meio-dia em ponto. Assim, aí você não tem como. É um momento único. Ah, é sempre emocionante, né? É um caminho, né? Que não dá para explicar. Só quem vem para poder sentir, né? E essa travessia da passarela da chegada, encontrar com as famílias na chegada, né? É um sentimento que não tem. E hoje nós tivemos um encontro muito interessante, né? Que o pai de três pessoas que estavam conosco, né? Três irmãs, com 92 anos de idade, né? Aguardando para receber elas, né? Eu que já não tenho meu pai, para mim foi muito emocionante, tudo é um momento mágico. O Adriano se referiu ao senhor Joaquim Gonçalves Alves, de 92 anos. Ele fez questão de estar presente para receber as filhas Maria Luísa Alves, Vera Lúcia Alves e Sônia Cristina Alves e mostrar da onde veio a força dessas três irmãs. Superou as expectativas, assim, foi uma. A gente achou que ia ter uma grande dificuldade, mas Nossa Senhora ajudou a gente, que foi uma caminhada, né? Tranquila, uma experiência que não tem igual. E qual foi o momento que você mais sentiu de perto, assim, a presença de Nossa Senhora? Ah, foi o tempo inteiro e na hora que a gente chegou aqui. Gratificante demais, a vista foi muito bonita, os momentos de fé, o tempo todo fé, né? Que a gente veio com esse objetivo. E as orações durante a trilha, a conexão com Cristo, com a mãe, né? Foi perfeito, foi uma experiência excepcional. Assim que os trilheiros chegaram, uma oração para agradecer. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso E de a cada emoção dia. bateu ainda mais forte com a visita à Nossa Senhora Aparecida. Como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. A primeira trilha da fé da Mantiqueira Aparecida começou com um sonho da Níria. Este sonho foi compartilhado em uma conversa com algumas amigas que tinham o mesmo desejo. Daí, ele tomou forma com um bate-papo entre a Níria e o Adriano, que já participa da Romaria a pé de Piuí à Aparecida. E aí ficou definido que para este primeiro ano seriam 2 dias de caminhada, percorrendo aproximadamente 70 quilômetros, percurso que deixa experiências únicas em cada trilheiro. A caminhada que nós realizamos, né, esse feriado, nesse final de semana, foi algo muito bom. Foi uma das melhores, ou até a melhor, que eu já fiz até hoje. Foi uma experiência emocionante e única. Acho que uma coisa indescritível, uma coisa que eu nunca imaginei sentir. Nós tínhamos um sonho, né, de participar da Romaria. Aí a Anília teve essa ideia de fazer uma Romaria menor para a gente, um trajeto menor para a gente começar. E foi tantas coisas que aconteceram assim, positivamente nessa caminhada, que a gente ficaria um tempinho aqui para contar. Mas foi perfeito. E aí, quando a gente chegou aqui em Aparecida, as lágrimas correm, não tem como. Os devotos saíram de Piuí na quinta-feira pela manhã e foram de van até a cidade de Venceslau Brás. Lá, participaram da solenidade de Corpus Christi e pediram proteção para iniciarem o primeiro dia de caminhada na madrugada de sexta. Saíram bem cedo e a baixa temperatura, com uma sensação térmica próxima de 0 graus, dificultou ainda mais o caminho. Durante todo o trajeto, muita oração e fé para superar os desafios de atravessar a Serra da Mantiqueira. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Na metade do caminho, já com o nascer do sol,
fizeram uma parada para um lanche e para tomar um café bem quente, essencial para renovar as energias e seguir por uma trilha com uma altitude acima dos 1.670 metros, com muitas pedras e que exige atenção também com os motociclistas, que utilizam o mesmo caminho com as suas romarias. Para aí, moço! Para! Nossa Senhora! Aqui é assim, ó, dentro do buraco, parece um túnel. Vegetação toma conta por cima e a gente passa dentro dos buracos. Pedra solta, usar com cuidado para não virar o pé, nem ver sol. E se a trilha exige muito física e espiritualmente dos romeiros, ela também recompensa. Imagens exuberantes e paisagens de encher os olhos. No alto do mirante da Mantiqueira, momento de contemplar a perfeição de Deus em cada detalhe. Após mais de 30 quilômetros entre subidas e descidas e quase 12 horas de caminhada, os trilheiros da fé de Piumhi chegaram até a pousada da Sueli, que fica em Pilões, distrito de Guaratinguetá. Foram recebidos com um banquete feito por uma mulher iluminada e que já passou por muitas provações. Provações estas que talvez poderiam ter feito ela se revoltar com Deus. Sueli é mãe de Rafael, que sofre de complicações decorrente de uma anestesia que ele tomou após passar por uma cirurgia. Mesmo assim, ela recebe com muito amor inúmeros romeiros de todo o Brasil. Uma senhora incrível. Você chega na casa dela, lá na pousada, se arrepia, positivamente falando. Ela é uma pessoa que tinha tudo para ser contrário a Deus. Mas uma pessoa assim que você não tem noção, tanto que é pessoa humana, uma pessoa alegre. Você chega, ela te abraça. Uma pessoa assim, acho que ela tinha N motivos para ser uma pessoa amarga, uma pessoa às vezes que tivesse uma certa revolta. Mas assim, é uma pessoa que quando nós chegamos lá, você sente a presença da mãe. No sábado, os devotos saíram da pousada da Sueli às 3h30 da madrugada para os mais de 30 quilômetros até o Santuário de Aparecida. Neste segundo dia, um caminho mais plano, mas que exige muito dos trilheiros. Além do frio e a distância, as dores nos joelhos deixados pela Mantiqueira. Tudo superado com uma enorme devoção à Nossa Senhora Aparecida. Senhora e Mãe do Céu, Ave Maria, Ave Maria. O grupo dos trilheiros caminham entre duas bandeiras. Na frente, direcionando e apontando o caminho, Rodrigo Soares. Atrás, Adriano Elias. Os únicos deste grupo que já haviam percorrido o caminho. E por ficar atrás, Adriano foi um verdadeiro esteio para dar força para os trilheiros com mais dificuldade. A gente faz isso porque alguém fez pra gente, né? No meu primeiro ano eu machuquei meu pé, eu fiz 9 dias de caminhada com o pé muito inchado, né? Até a instrução é que eu colocasse uma botinha e não andasse, né? E eu fiz o meu caminho. E tudo que eu fiz para elas foi o que fizeram para mim. Eu só retribuí, né? E eu espero que todo mundo que possa vir possa passar por isso, né? Essa experiência que todos tiveram, né? É, poder passar para outro. Isso é o que faz a gente ter amor a esse santuário, a Nossa Senhora, né? É aquilo que a devoção da gente bate no coração, possa fluir no coração do outro e essa seja passado de um para o outro, né? É uma corrente do bem, né? É viver o cristianismo. Viver o cristianismo. Isso é ser cristão. Vanilda destacou a importância da preparação espiritual. Porque enquanto a gente está se preparando para algum desafio, né? A gente sempre passa por muitas provações, mas foi fantástico, maravilhoso. E se alguém almeja, algum dia, realize, porque é maravilhoso. Só vivendo para a gente poder dizer, eu consegui fazer e realizar um sonho. Em Aparecida, o grupo participou de uma missa no santuário. Momento de agradecimento, devoção e oração.
Agora, os trilheiros da fé de Piuí já se preparam para a caminhada do ano que vem e que terá novidades. Se Deus quiser, o ano que vem a gente vai fazer de novo. Isso que eu ia perguntar, e o ano que vem é 2 dias ou 3? 3. 3 dias. A gente vai aumentar um dia por ano. Até dar os 11. Até dar os 11, espero que eu chegue lá. E é pela fé que a gente chega aqui, não só pela caminhada. Muito obrigada. Maria dos céus, e dos céus.